choice, your time, your life. So don't you miss it. What are you afraid of? Don't you know what you're made of? One of God's greatest creations. Take this invitation now. Get up, cause you can't stop. Get up, got a lot to do. 24 hours, almost gone. Get up, don't sit back. Get up, if you wanna get there. Clock starts stopping, time don't wait. Welcome to the rest of your life. From now on, just try to live. Tudo bem? Vamos fazer uma entrevista pra gente que teve Libertas? Vamos? Pode pegar o quadro, presente pra você. Pode pegar. Vem aqui na câmera fazer. Como que é o seu nome? É Vivian. Vivian. Você conhece esse artista, Prado Neto? Não conheço. Eu tô me mudando pra Pouso Alegre agora. Nossa, é muito lindo. Pode mostrar? Pode mostrar. Então, eu vou apresentar pra você o artista. Parabéns, você que obrigada, escolheu ser presenteada. Muito obrigada, muito lindo o seu trabalho. Então, Prado Neto, conta pra gente o que é esse projeto de deixar esses quadros na cidade para as pessoas serem presenteadas. Então, esse é um projeto que eu tô iniciando hoje, que chama Pega Lá Que É Seu. Ou seja, eu tô fazendo vários tipos de artes e colocando essas artes em algum canto da cidade. Uhum. Hoje estou iniciando ele no centro. Daqui uma semana eu vou estar colocando em outro canto. E após eu postar essa arte, qual que é a pretensão? Eu publico no Facebook, coloco o endereço e escrevo, pega lá que é seu. Então a pessoa que já está por dentro desse projeto, ela vai e pega a arte
E depois ela vai estar postando e comentando um pouco o que ela tá achando desse projeto, né? E você hoje foi a primeira a escolher ser presenteada. Muito obrigada, eu agradeço. Muito prazer, viu? Prazer todo mundo. Prazer. Então, faz isso aí. Facebook. TV Libertas também parabeniza você por essa iniciativa cultural, né? Porque isso é cultura. E a TV estará entregando para você também esse presente, esse brinde, por ser aí. Você está recebendo esse presente aí da TV Libertas e vamos incentivar a cultura. Tá joia, muito obrigada, eu agradeço. Vamos incentivar, gente.